É o Pedrinho do Recife. E o terror? Não, tô comendo nada. Não viaja. Sexta-feira já chegou, o meu celular tocou. Recebi uma mensagem que a bichinha me mandou, dizendo que quer de novo, ela quer repetição. A fórmula desse pet se chama catucadão. Catuca, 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 catucadão. Catuca, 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 catucadão. Catuca, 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 catucadão. A fórmula desse pet se chama catucadão. Catuca, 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 catucadão. Catuca, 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 catucadão. Catuca, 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 catucadão. A fórmula desse pet se chama catucadão. A EGS, infelizmente, acabasse com tudo, hein? Feira já chegou, o meu celular tocou. Recebi uma mensagem que a bichinha me mandou, dizendo que quer de novo, ela quer repetição. A fórmula desse pet se chama catucadão. Catuca, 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 catucadão. Catuca, catuca, catuca.